por aqui, tá? Mas só mostrar um pouquinho aqui da chegada de Teófilo. Ali à frente tem um novo portal que eles estão fazendo, né? De bem-vindo. E aí eu dou uma pausa por aqui, tá, gente? Agradeço a todos aí pela companhia. Forte abraço aí, até os próximos vídeos. Bom, pessoal, estamos de volta na sequência aqui no nosso vídeo. Só para finalizar aqui, né, que a gente veio ali da... adentrou a Teófilo ali vindo pela BR-418, MGC-418, e aqui a gente já acessamos agora aqui a BR-116, rodovia Santos Dumont, e agora seguimos sentido agora de Viso Alegre, frente aí, né, sentido Conquista, Vitória da Conquista. Não vou falar de previsão de chegada, porque eu sei que isso aqui é muito relativo. Tem dia que esse trecho aqui é bem carregado aí, você não desenvolve. Pontos de ultrapassagem não são muitos, mas a gente vai seguindo aí, e na medida do possível a gente vai superando aí os quilômetros. Mas a previsão que deu aqui do traçado até de Viso Alegre seria 3 horas e 49 minutos, né? Mas eu acho que não consegue fazer nesse tempo, não. Pelo que eu conheço, não. Principalmente hoje é um dia de semana, dia de quarta-feira, então provavelmente vai estar o tráfego pesado aí no caminho aí, muitos veículos. Passa bem no meio, né, de Teófilo, assim, ou pelo menos na parte do movimento, eu não digo no meio, mas na parte onde tem bastante movimento, e aí acaba pegando o trânsito local. Tudo isso toma bastante tempo, às vezes, dependendo do dia que passa aqui, né? Se passar talvez altas horas, nem tanto. Finalizando aí pro guerreiro adentrar aí o trecho. Às vezes ninguém para, né? Mas eles também têm o seu direito de... Eu sei que alguns iam acelerar para ultrapassar ele, para ele entrar depois, né? Mas a frente aí, aquela parceria, geralmente eles deixam a gente seguir o nosso trecho aí, se eles não tiver na velocidade na nossa, digamos, na velocidade de fluxo aí de carro de passeio. Aí está as entradas aí, inclusive, para Malacacheta. A gente dormiu bem próximo aqui de Teófilo, tá? Só que não filmamos nada à noite aí, porque a gente pegou um trânsito ferrenho. Só vi o negócio em vermelhinho. É ali o portal do Teófilo Antônio, né? Que dá pra pegar só
se vier no outro sentido lá, né? Na volta, dependendo do horário, a gente vai conseguir mostrar se estiver filmando. Ficou diferenciado. É uma pedra preciosa na composição da arte. Eu acho que seja isso.
tá passando aí, mês adiante, né, no mês de agosto já, e ainda assim, tá aí. Deve ter chovido bastante aqui. Direto.